Sabadão, dia 20 de... 20? Abril. Hoje é 20, ué. 20 de abril. Vamos lá, vamos somar quanto que vendeu hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6 joelhos. 6 vezes 5, 30. R$300. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 costela minga. 7 vezes 8, 56. 560. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 frango. Se fosse 20, daria 1.000. Então dá 950. Coxa sobre coxa, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, na verdade. 24 vezes 7, quando dá aí? Ajuda eu a fazer a conta aí. 24 vezes 7, 168. Porção de batata, uma, R$10. Maionese, 1, 2, 3, 4, 5. 5 maionese a R$15,75. Abacaxi com pimenta, 1, 2, 3. 3 abacaxi com pimenta, mais 30. Mais uma costelinha de porco, 70. R$2.163. Num dia 20, sábado, devagar, rua tranquila, cidade tranquila, calorzão. Então não se preocupe, amanhã a gente arrebenta de vender. Para vocês verem que isso aqui é tudo a venda do sábado. Ah, Marcelo, mas você fala que você vende 200 frangos aí por semana. É mais de 200, é 210, mais as costelinhas, mais a costela. Isso aqui é só hoje de sábado, eu sempre falo, que é mais suave mesmo. Então é isso aí, vem pro Clube dos Assados, você também.